n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Olá, muito boa tarde. Hoje, um dia especial, né? Dia que a gente já começa a planejar o que a gente quer para 2016. Começa a preparar a casa para receber todo mundo, né, mamá? Hoje, né, todo mundo já está bem cedo. Já? Todo mundo já engajado nessa festa, né? Com as comidas do forno, que vão fazer noite, né? Correndo para comprar as últimas coisas para arrumar a casa. E o que é muito legal é que hoje a gente vai conhecer um pouco da tradição, tanto do que está na mesa de vários países, do que as pessoas fazem para atrair, né, mamá, coisas positivas para o ano que vem. Ah, pega aqui papel e lápis para anotar, porque depois de noite vai esquecer. Tá? Agora vamos viajar para a Alemanha. A Alemanha é considerada um dos países mais organizados e limpos do planeta. E o melhor, não faltam belas paisagens, animação, história e cultura. Na capital, Munique, acontece uma verdadeira festa com direito a muita cerveja. É a Oktoberfest, celebrada aqui também no sul do Brasil, onde há grande concentração de descendentes alemães. Vamos começar a conhecer um pouco, nessa virada de ano, como os alemães fazem. Tem festa? Tem festa. A gente começa com dança. E aí, Léo?
Bianca, o site grupoestelabianca.com, acesse lá e tenha mais informações sobre o trabalho deles.